Em um fim de tarde de inverno, uma jovem chamada Pamela caminhava lentamente pelas ruas vazias de uma pequena cidade esquecida no interior. A neve ainda não havia começado, mas o frio já repousava sobre os telhados e sobre as pequenas janelas iluminadas das casas. Pamela caminhava sem pressa. Ela gostava de observar as pessoas sem ser percebida. Passava diante das janelas acesas e imaginava histórias. Em uma casa simples, uma família servia o jantar. O vapor quente da sopa subia lentamente até o teto. Uma senhorinha tremia levemente enquanto segurava a colher entre os dedos frágeis. Em outra casa, um velho senhor se cobria com uma manta grossa xadrez enquanto segurava uma xícara de chá entre as mãos calejadas. Pamela observava tudo com atenção, como se cada pequena cena fosse preciosa. Ela vivia sozinha naquela cidade, mas não era solitária. Gostava das ruas vazias, dos postes antigos, das fumaças saindo das chaminés e, principalmente, das histórias invisíveis escondidas dentro das pessoas. Pamela era facilmente hipnotizada por coisas simples. Uma folha de plátano caindo lentamente no chão podia prender sua atenção. Ela observava o movimento delicado da folha sendo carregada pelo vento. E então pensava: será que ela sente também? Será que ela tem consciência? Será que ela teve uma história? Por algum motivo, ter uma história era algo muito importante para Pamela. Mesmo sabendo que sua vida parecia vazia por fora, mas por dentro, ela era cheia de mundos, cheia de perguntas, cheia de imaginação. Pamela construía sua própria história, sendo a jovem observadora de histórias. E durante muito tempo aquilo pareceu suficiente. Mas naquela noite não parecia mais. Havia algo inquieto dentro dela, uma sensação estranha, como se alguma parte esquecida de sua alma estivesse esperando por algo. O tempo passou lentamente. As ruas ficaram ainda mais silenciosas. As últimas lojas apagaram as luzes. O vento ficou mais frio. Pamela conseguia ver a fumaça da própria respiração diante do rosto. Foi quando ela decidiu voltar para casa. Mas ela ouviu algo. Um som estranho, distante, diferente. Parecia uma flauta, mas não uma flauta comum. A melodia era lenta, hipnótica, antiga, como se não estivesse sendo tocada por alguém, mas pela própria floresta. Pamela sentiu um arrepio na espinha, um medo profundo, instintivo. Algo dentro dela gritava: volte para casa,
mas outra coisa, mais suave, parecia convidá-la a seguir a música. A floresta começava logo depois da velha ponte de pedra. Durante toda a infância, Pamela ouvira histórias sobre aquele lugar. Diziam que a mata era mais antiga do que a própria cidade e que, em algumas noites, uma música podia ser ouvida entre as árvores. Nem todos conseguiam escutar. Apenas algumas pessoas, os distraídos, os sonhadores, os que carregavam perguntas demais dentro do peito. A flauta tocou novamente, mais perto dessa vez. O som parecia atravessar o vento gelado como fumaça prateada. Sem perceber, Pamela começou a caminhar. A ponte antiga rangia sob seus passos. O rio lá embaixo refletia a lua como prata líquida. Do outro lado, a floresta aguardava silenciosamente. As árvores eram altas, escuras, e havia névoa, uma névoa suave que parecia respirar lentamente entre os troncos. Pamela hesitou. O frio em que sua espinha aumentou. Era medo, mas não um medo ruim. Era o tipo de medo que sentimos diante de algo muito grande para ser explicado, como olhar o mar durante a noite ou observar muitas estrelas no céu. A música continuava e então ela viu pequenas luzes surgindo entre as árvores. Pamela entrou na floresta. Os galhos estalavam sob seus pés. O vento fazia as árvores sussurrarem umas para as outras. E a cada passo, a música parecia mais viva, mais triste, mais bonita. Como se alguém estivesse tocando não para impressionar, mas para lembrar de algo antigo, algo que o mundo havia esquecido. Pamela caminhou por muito tempo, ou talvez apenas alguns minutos. Naquela floresta era difícil sentir o tempo. O som da cidade desapareceu completamente. Restavam apenas a lua, o vento e a flauta. Então ela chegou a uma clareira e parou. No centro da clareira havia uma árvore gigantesca, tão antiga, que suas raízes pareciam pequenas montanhas cobertas de musgo. Luzes douradas flutuavam ao redor dos galhos. E sentado sobre uma rocha havia alguém. Ou talvez não exatamente alguém. Seus cabelos eram longos, escuros. Os olhos refletiam a luz da lua, e em suas mãos havia uma flauta feita de madeira clara. A música vinha dali. Pamela sentiu o coração acelerar, mas não conseguiu fugir, porque aquela melodia parecia atravessar diretamente sua alma. O estranho ergueu os olhos lentamente e sorriu. Não era um sorriso assustador, era melancólico, como alguém que já existia antes mesmo das primeiras histórias serem contadas.
Ele voltou a tocar, e enquanto a música preenchia a floresta, Pamela começou a sentir algo estranho. As árvores pareciam respirar. A neve parecia cair mais devagar. As luzes douradas dançavam ao redor dela. E pela primeira vez em muitos anos, ela não sentiu vontade de imaginar histórias, porque finalmente ela estava dentro de uma. A melodia parecia mostrar imagens invisíveis. Rios antigos, montanhas, animais correndo livres pela floresta, pessoas dançando ao redor de fogueiras sob o céu estrelado, primaveras esquecidas, sóis antigos. Era como se aquela música carregasse memórias do próprio mundo. Pamela fechou os olhos e lágrimas escorreram por seu rosto, não de tristeza, mas daquela emoção impossível de explicar, como quando algo muito bonito encontra uma parte solitária dentro da gente. A música diminuiu lentamente, o vento também. As luzes douradas passaram a flutuar mais devagar. E então o estranho finalmente falou. Você escutou? A voz dele era baixa, quase parte da floresta. Pamela demorou alguns segundos para responder. Escutei. O estranho observou a lua entre os galhos. Nem todos conseguem ouvir. Pamela apertou as mangas do casaco contra as mãos frias. O que é essa música? Ele sorriu novamente, dessa vez mais suavemente. As histórias do mundo quando estão sozinhas. Pamela não entendeu completamente, mas sentiu que aquilo fazia sentido. De algum modo, o estranho passou os dedos lentamente pela flauta. Existem histórias que desaparecem quando ninguém mais as sente. Ele olhou diretamente para ela. Você observa histórias. Pamela ficou imóvel. O vento atravessou lentamente a clareira. Como você sabe? Ele sorriu. Porque a floresta também observa tudo. Tudo ficou quieto. Apenas o som distante das árvores. Então ele começou a tocar novamente. Mais baixo agora. Mais lento. Como uma canção de ninar feita para a própria madrugada. Pamela sentou-se próximo às raízes da árvore antiga. O frio já não incomodava. Ela apenas escutava e, aos poucos, sentiu o sono chegando. As luzes douradas continuavam dançando e Pamela adormeceu ali, sob a árvore antiga, enquanto a flauta tocava suavemente para a noite. Na manhã seguinte, ela acordou sozinha com a neve. A clareira estava silenciosa. Não havia ninguém, apenas árvores, e ao lado dela, uma pequena flauta de madeira. Pamela segurou o instrumento com cuidado. A floresta parecia diferente agora, mais viva, como se respirasse. Ela caminhou lentamente de volta para a cidade.
Fumaça subia das chaminés. O cheiro de pão quente atravessava as ruas. Uma senhorinha varria neve da calçada. Tudo parecia igual. E ainda assim, Pamela sabia, naquela noite, alguma coisa dentro dela havia finalmente encontrado sua própria história. E às vezes, durante as madrugadas de inverno, alguns moradores juravam ouvir uma música distante vindo da floresta. Uma música suave, antiga, encantadora, como se a própria noite estivesse sonhando. Boa noite.